Fala, rapaziadinha, como é que vocês estão? Vocês estão bem? No vídeo de hoje é um dos vídeos mais importantes que eu acho aqui pro canal. Que, sinceramente, eu pesquisei sobre e não consegui achar fonte nenhuma, imagem falando sobre nada. E hoje eu vim trazer pra vocês aqui em primeira mão. Então já merece aquele like, já merece aquela compartilhamento, aquela curtida, aquele comentário monstro. É a Praça Engenheiro Ryuji Kojima, que fica aqui no Jardim Aquários, em São José dos Campos, interior de São Paulo. Por que que eu decidi fazer um vídeo aqui? Por que que hoje esse vídeo vai ser tão especial assim? Por causa de um monumento, cara, que tem aqui nessa praça. Que eu vou ser bem sincero, para todas as pessoas que eu perguntei, ninguém sabia me dizer o que significava e o porquê desse monumento. Quem passa aqui na avenida ou quem vem aqui no bairro, quem passa de ônibus, não deixa de notar uma coisa que eu procurei tanto essa resposta e achei e quero compartilhar para vocês, que é o quê? Aquele monumento atrás de mim, ó. Vê se vai pegar maneiro. Aquele monumento, vocês sabem o que que significa, o porquê que fizeram esse monumento? Não? Vou falar pra vocês o porquê. Feita de chapa de aço, ela tem esse formato, parece com um portal, ó. O nome dessa escultura se chama Tori. Que Tori, ela que representa as bases do céu, né, o alicerce do céu. E aquelas duas vigas lá em cima, como se fosse o céu, né? Como se fosse a base do céu. E esse monumento, Tori, é um dos ícones mais conhecidos aí na tradição japonesa, que para eles é um portal que liga o mundo dos humanos, o nosso mundo, com os espíritos da natureza e de deuses também. Revitalizado assim pelo vice-prefeito Ryuji Kojima e o prefeito municipal Eduardo Kure, esse monumento representa a imigração japonesa aqui no Brasil, com a forma aí de comemorar os 100 anos desse evento. Parece que desde de 1908, só que ela só foi inaugurada em 2008, entregue aí para a população aí, não só de São José, mas quanto para nós brasileiros, né? Tá aí, rapaziada, a história desse monumento que eu queria muito vir conhecer, eu queria muito compartilhar essa informação com vocês, que eu acho que aqui no YouTube eu acho que vai ser o primeiro vídeo que vai ser feito desse jeito. Pode procurar aí que vocês não vão achar. É uma ótima praça também para você passar uma tarde em família e com a super tradição aqui desse bairro. Então fica aí esse Tori na imagem para vocês.